Aê, ato concluído. Alan Yates me pagou 120, Adam Miller 230, Richard Bronx 80, Justin Treese e Peter Glynn morreram e aquele passageiro misterioso me pagou 45. Lucro 475. Foi uma pena, podia ter sido um lucro maior se eu não tivesse dado mole. Sim, senhor, ele chegou a casa mata. Sim, a carga está com ele. Quando foi que eu peguei a segunda garrafa? Eu conheço alguns lugares. Eu te dei tudo que eu tinha. Espero que não precisemos de dinheiro no abrigo. Você entende nosso idioma? Você consegue andar? Parece que isso é o elo perdido. Caramba, o cara é o elo perdido. Entre em contato com David o mais rápido possível. Onde é que a gente tá, hein? Você demorou tanto para chegar em Riston? Túnel? Não existem túneis pelo caminho aqui. Ter passado por duas cidades só. Eu não entendo. Ah, nós estamos em Riston. Ok. Estamos em Riston. Olha aí, um abrigo tipo Fallout. Tinha um telefone lá embaixo. Olha aí. Não esqueça da carga com abastecimento de alimentos de emergência. Em breve fecharemos o elevador. Civis 12.542, funcionários de laboratório 64, elo perdido 1. Infectado, né? Olha o barulho de descompressurização, é isso? Despressurização. Bela Vista. Nossa, mas eles estão muito abaixo da terra aí. Muito abaixo. Por favor, não toquem nada. Fumódromo aí. Só tem fumaça no corredor. Fumaça, grande coisa. Opa, olha o objeto não identificado. Pegamos ele nas imediações. Foi difícil contê-lo. Aí a cápsula. Essa é a cápsula que libera o gás. Não tenho muito a dizer sobre eles. Não conseguimos nem identificar o material que as cápsulas são feitas. Não venha me perguntar sobre o gás. Até 42 indivíduos em investigação afetados por gás das cápsulas A1 e A2. 41 indivíduos atingiram a fase HZ2 hostil. Um indivíduo está sendo monitorado. HZ hostil? Z de zumbi? Aê, dá pra comprar munição aqui, olha aí que maneiro. E melhorias também, né? Pente estendido pra mais munição na arma. Recarga aceleradora pra recarregar mais rápido. As duas coisas são boas, mas eu vou primeiro comprar munição, né? Kit médico, muito bem. Comprei 3 kits médicos. Ué, não tem comida? Parece que eles ainda não carregaram o container de comida. Ok.
conselho não conseguiu decidir que nação vai controlar o guardião. É por isso que criamos um processador central nervoso. Que perda de tempo. Não sei se eu li direito, eu tive que ler rápido. Parece que carregamos tudo o que precisamos. Você tem certeza que o container de comida está aqui? O container de comida não está lá em cima? Deixa eu conferir ali. Vou dar uma reconferida para ver se realmente eles recarregaram. Não, não recarregaram. O container de comida está lá em cima ainda. Lugar gigante aqui, hein? Olha, continua descendo, caramba. Aí o sistema nervoso central. Eu sei, não temos muito tempo. Esse é o processador central para o guardião, é processador. Você precisa entregá-lo à metrópole o mais rápido possível. Muito estranho Thornton ter dado o núcleo de energia a você. Até onde sei, ele não está mais do nosso lado. Leve meu assistente com você, ele ajudará com a conexão do processador em metrópole. Tá, então aquele assistente do carinha vai junto com a gente no trem. E eu acho que é esse cara, né? Ok, estou esperando por você no trem, ele mesmo. E quando chegar em metrópole, esse carinha desce. A gente vai levá-lo até metrópole, estação final. Mas olhar isso aqui é muito Fallout. Tá aí o código. Carregamos tudo. Tem uma viagem segura. 5662. Isso aqui é uma base. É uma estação totalmente tecnológica e científica, né? E agora são duas cargas? Ou já eram duas cargas antes? Não, essa carga aqui é nova. Essa carga aqui acho que é do sistema nervoso central. Não sei porque que eu tô chamando de sistema nervoso, mas tudo bem. Mas o que tem que fazer? Esse botão faz a linha correr. Aí eu parei em cima do ponto vermelho ali, não aconteceu nada. Agora tem dois, isso é um problema. Ah, ok, ok. O primeiro botão eu faço correr, o segundo eu aperto. Trem fantástico. Lembro do meu chefe discutindo sobre a construção dele com o ferreiro. Como isso aconteceu? Sobre o que você está falando? Você atravessou a fronteira e continua respondendo. Isso significa que você passou por algo, com certeza. Tommy contou coisas estranhas sobre a primeira vez dele, mas ele não voltou depois da segunda vez. Estou bem, estamos chegando à metrópole. Boa sorte, irmão. Nossa, é muito rápido esse diálogo. Ai, caramba!
torcer para ter bastante loot. Kit de primeiros socorros, isso é bom. Fui pegar lenha. Amanda, se esse cara da estação de trem vier novamente, não dê lenha para ele. Temos pouca sobrando. Droga. Olha o tamanho desse. How to protect your pipes. Como proteger seus canos, né? O encanamento. Pra você ver, esse daí é tão maior que os outros que um tiro de escopeta bate só nele. Com os outros, pega 3, 4 atrás. Esse aí é muito maior. Sai daí, caramba! É, eu podia ter passado reto, né? Mas tudo bem. Bloquear. Fui à luta, voltarei mais tarde. Estou com a chave, compro algumas cervejas para o anoitecer. Parece que há algo em Midgar. Se não verificarei o velhote em risco, ou nenhuma novidade até agora, X. Porcaria, perdi um monte de HP. Fique parado. Você promete? Ok. Opa, passageiro, passageiro. Eu cobri a câmera. Por que você precisa de uma câmera no seu quarto? Quem é o dono desse lugar? Algum pervertido? Não sei, mas o aluguel tá baixo. Comida, até que enfim, caramba.
câmera, a câmera no primeiro andar parou de funcionar. Tanto faz, ela nem era tão bonita assim. Quanto tempo você filmou? Aproximadamente 300 horas, mas ainda preciso editar as melhores partes. Nada mal, passarei por aqui amanhã para pegá-lo. Ah, então esses caras ficavam vigiando os inquilinos, olha aí. A resposta para minha pesquisa era tão simples que ainda não acredito que encontrei. Eles estão cruzando as cordas, gênios. De que outra forma eles poderiam atravessar tal distância e chegar até aqui? Problema de comunicação, evidência adicional. Que cordas? Chegar até onde? Opa, peguei comida. Isso prova mais uma coisa. É impossível, estando em um lugar do universo, cruzar as cordas em dois pontos diferentes. Assim eles aparecerão no mesmo lugar como antes. A área do desfiladeiro oeste. Peraí. Alguém tá fazendo viagem espacial, então pode ser que não seja tecnologia alien. Muitas perguntas, hein? Muitas perguntas. A mulher se suicidou na banheira ali. Esse barulho do cara pisando em neve é perfeito. Opa! Munição de espingarda, munição de pistola. Show! Droga! Aê, munição de pistola. Dinheiro, trapo, pílula, roupa e comida. Pelo menos comida, né? Se você, seu canalha, não cair do terceiro round, eu mesmo te empurrarei para dentro do Poço Vermelho. Essa é a sua última chance. Três tiros na cabeça? Ai, droga, não, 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 não. Porcaria. Ixi, ali não dá pra... Ah, o Poço Vermelho que o cara tava falando. Nossa, quanto dinheiro que tem aqui, ó. Esse idiota não caiu no terceiro round. Livre-se dele, faça as malas dele. Se encontrar algo valioso, chaves, dinheiro, deixe no lugar e eu darei uma olhada.
Vou atraí-los pra cá, porque se eu der um tiro aqui, ele vai correr pra cima de mim, eu vou perder HP, vou ser obrigado a usar um kit médico que eu não quero. Vamos lá, 97, 93. Olha ali a loirinha e o assistente lá do doutor, lá do cientista.